Tá, vamos ver essa bagaceira aqui. Ó, em português, bem-vindo. Os desafios que Elysium guarda lhe esperam. Faltou um H ali. Tenha determinação ao enfrentá-los. Sabe as palavras, sabe as palavras. Dá pra entrar aqui? Pô, que isso aqui? Essa é uma regra de cada amigo, feita com muita dedicação. Espero que goste, criador Eric. Você não sabe passar das coisas, tão kits. Aviso, nessa hack todos os canos e portas são mid. Alguns blocos roxos podem ser pegos carpando. Interessante. Seja interessante. Tem aqui nada? Meu rapinho. Dá pra fazer um no speed midier aqui? Ou esses cascos aqui é bugado? Ah, esses cascos parece que é bugado. É meio bugado esses cascos aqui. Tá bom. Tá, vamos pra primeira fase. Meu filho, oh meu saco, Akaiz o 3, o Mateusão. Só isso? Orb Spike Top Roxo. Ok, easy. Blocos amarelos liberados. Que é um mid, né? Fuck, véi. Na falta de um. Peixe. Esses peixes estão abusadinhos. Ah, isso aqui é a musiquinha do Donkey Kong. Quando você passa o level. Ah, puxando.
Mutley. Tem que mandar o link do emote que eu coloco. Eu acho que eu ainda tenho slots. Orbe. Agora foi, bicho. Pão. Finally. Okay. Ainda bem que não fui com pressa. Muito fácil. Tem que manter o botão de pulo apertado. Ah, beleza. Ok. É tão difícil também, não? Só manter o botão de pulo pressionado. Chupa essa manga, velho. Eu tô profissional aqui de up pipe, de tanto jogar jogar gumball, bicho. Me dá essa lua aí também. Passar por cima, viu? Acho que tem que sair do Yoshi com toda a velocidade e pular aqui na frente. Puta que me pariu, really?
O quê? Easy. Créditos. Finale das ist. Finale. Parabéns. Congratulations. Elysium Shelves. Criador Eric Renan. Testadores. Estão procurando rachadores, não testadores. Tem um áudio nessa porra aqui? Não? Didis. Orbe. Valeu pelo GG, Alexi. Vamos ver se é o final mesmo. Final mesmo? Vamos liberar algum level super secreto. Ah, é o final mesmo. Ok.